Senhor Presidente, senhores, senhoras deputados, de fato, essa questão de itens de luxo é uma coisa bastante abstrata. E aí a grande preocupação que nós tivemos, junto com toda a consultoria da Casa, para entrar nesse tema. Imaginem os senhores que o chanceler brasileiro, o Itamaraty, vai receber um chefe de Estado aqui no Brasil. O que seria item de luxo, um vinho que ele serviria a essa autoridade? Ou qual seria um item de luxo se é fornecido lagosta a um chefe de Estado que o país precise receber bem? Ou um camarão é item de luxo ou não? Será que um filé é item de luxo ou não? Isso é muito subjetivo. Nós temos os órgãos de controle. Nós temos os órgãos em que você tem de justificar por que teve aquelas despesas e por que gastou e se o preço foi justo. Então, nós entendemos, sem tirar nenhum mérito da intenção do nobre deputado no seu destaque, acho que é oportuno, mas é uma coisa muito sem condição de medir. Como medir o que é artigo de luxo? Um vinho nacional mais caro do que um vinho importado é artigo de luxo? Enfim, nós achamos por bem, já que precisa, em cada certame, ser devidamente argumentado, ser devidamente documentado, para que os órgãos de controle façam a sua análise, nós achamos por bem que não deveríamos entrar, e a lei entrar sobre essa questão, para que não venha-se depois a gente ter alguns questionamentos da utilização da lei.